É isso aí, galera. Estamos tirando uma minhoca aqui. Agora vamos descer aí, ó, no rio, fazer uma pescaria de barranco. Vamos ver se a gente pega alguns peixes para vocês aí do canal. Quem não for inscrito, convida a se inscrever. Se inscreveu, clica no sininho, ativa as notificações, deixa aquele like, curta, compartilha, aparelhos da pesca. É isso aí, bora pescar. É isso aí, galera. Já arrumei o suporte aí, ó, no chão de barranco. Pena que essa parte do rio onde que eu vou pescar aqui é a primeira vez que eu estou vindo nesse local. Tem muito galho, ó, nas beiradas do rio. Eles não limparam a beirada aqui, a usina que construiu. Então ficou bem complicado pra gente pescar. A gente vai tentar arremessar bem lá no meio. Se tiver muito enrosco, a gente cola para outro local. Minhoquinha. Arremessar bem lá no meio para não ter perigo de pegar nesses enroscos que tem na beirada aqui. Agora eu vou pegar umas iscas aí de lambari para iscar também. O companheiro tá lá em cima. Primeira isca aí, galera. Que veio alguma coisa aí, galera. Tem que puxar o peixe rápido aqui, senão enrosca nas galhadas, na beirada, viu? Aqui tem que... Mandinho. Pensa num ferrão dolorido que tem esse peixe, viu? Aí, ó, mandinzinho na minhoca. Enrosco. Ah, enroscou, ó. Foi pro enrosco. Um peixe ainda. Ah, não vai pro enrosco. Tamanho do mandinho. Nem ia filmar, galera, ó. Tava recolhendo aí, ó. Nem tava beliscando, o que que veio. Tamanhozinho do Jundiá. Vou soltar ele aqui. Liberar ele pra vida. Já perdi dois anzol e duas chumbadas já. É, galera. Depois da minhoca tirada, bora tentear uns mandim. Não tem isca melhor, viu? Já tentei vir pescar aqui com várias iscas. Peito de frango, fígado, coração de boi. Não adianta. Nunca vi igual. Na minhoca é bater e valer, viu? Vou colocar o material na água aí. Olha aí, galera, na minhoca
tamanho do Jundiá. Que beleza, ó. No lambari, galera, não belisca, não adianta nem tentar. Troquei as iscas dos mulinetes, dos outros dois que eu trouxe, do micro mulinete e do outro Saga 3000 ali, e coloquei minhoca, viu? Porque no lambari não belisca. Companheiro não pegou nenhum até agora. Ah, não acredito. Opa. Foi eu trocar de isca, tirar o lambari e colocar minhoca. Aí, ó. Mais um mandinho, ó. Tô falando, não adianta pescar com lambari aqui, ó. É minhoca e minhoca e minhoca. Mais um, ó. Bonito mandinho. Não cresce muito não, galera. Esse rio onde que eu tô pescando aqui, eles não crescem muito não. Mas tá aí, ó, mais um belo mandinzinho. E no lambari não tava beliscando, foi colocar minhoca. O bicho vai e começou a atacar. Limpou o anzol. Quase vai pra madeira. Tá aí, ó. Aí, mais um mandinzinho. O companheiro lá só pegou um só por enquanto, só. Tá brabo. Tá só perdendo anzol e chumbada. Olha lá, enroscou mais uma. Tirou, olha lá, ó. Até que enfim, o segundo peixinho, ó. Faceirice. Olha a faceirice. Dose dupla, hein? Até que enfim. Tava quase chorando lá que não tava pegando nada. Tava ligando pra mulher já chorando já. Até que enfim, aí ó. Aí sim. Mais um. Vai. Vai. Venha, venha, pescaria de mandinha muito boa, galera, ainda mais de barranco. Pena é só os enroscos ali, ó. Ó, foi pro enrosco, ó, mas tá aí o peixe, ó, tá ali, eu tô vendo ele, ó, saiu, saiu, olha aí, ó. Mais um bonito. Isso tem um ferrão dolorido. Olha aí, ó, que mandinzão bonito. Isso aí, ó. Show, show. Finalzinho de tarde já. Sobrou só um pedacinho de minhoca e eu vou aproveitar ela também. Só esperar.
Galera, não era minha intenção filmar, porque eu tava só testando a isca aqui, ó, artificial que eu trouxe no leite, acabou de escapar uma traíra aí, ó. Pequeno, mas veio, parece. E tem que puxar ligeiro, senão vai pra madeira. Tá aí, ó. Mais um mandinzinho. Olha o ferrãozinho dele. É, galerinha. Essa foi nossa pescaria de hoje, ó. Saiu bastante mandim. Espero que vocês tenham gostado. Deixa aquele like, curta, compartilha, se inscreva. Esses mandim, eles não crescem muito aqui na minha região, viu? Tem região aí que a gente vê aí que os caras pegam aqueles mandinzão amarelo, bonito mesmo. Aqui na minha região eles não são de crescer muito, não. A gente vai pra casa porque tá chegando a noite aí. A gente não veio com lanterna, não trouxe nada. Veio só dar uma pescada de barranco mesmo, nesse novo local aqui, nesse novo ponto. Espero que vocês tenham gostado. E é isso aí. Até a próxima, se Deus quiser. Valeu, parentes da pesca, pra vocês.